comemoração aos 126 anos de Piraquara, aconteceu neste domingo a tradicional cavalgada de aniversário, reunindo centenas de cavaleiros, amazonas e charreteiros da região. Os participantes se concentraram no Centro de Informações Turísticas do município, a partir das 9 da manhã, onde aguardaram até as 10 para a largada da cavalgada. Essa cavalgada vai dar muito boa, né? É, entre amigos, é tudo muito legal. Essa vai ser uma das melhores, né? A expectativa é melhorar, cada ano melhorar. Entendeu? Neste ano, o evento contou com um trecho inédito de 20 quilômetros, saindo do centro da cidade, com destino à colônia Santa Maria do Novo Tirol, onde, além das estradas rurais, todos cavalgaram por trilhas em contato direto com a natureza, desfrutando das belíssimas paisagens que Piraquara oferece em aproximadamente 3 horas de percurso. Em sua 12ª edição, a comemoração tradicional do município reuniu participantes de todas as idades, entre moradores da região e visitantes, além, é claro, de diversas famílias que, mesmo sem participar da cavalgada, desfrutaram de um dia de lazer agradável no local. E participo fazem mais de 4 anos da cavalgada do aniversário. Ah, é cultura, é amizade, união entre os amigos, festa, né? A cavalgada aqui para o município, eu acho que é a tradição, né? Nós estamos tentando transformar a nossa cidade, inovar, transformando Piraquara num canteiro de obras, mas nós não podemos passar por cima das nossas tradições. E uma das maiores tradições que nós temos é essa cavalgada já de aniversário, onde nós sempre chegamos aqui na Colônia Trentina, onde nasceu Piraquara, e onde nós temos um cenário maravilhoso com um povo acolhedor e a tradição sempre desenvolvendo a bem-querência no meio ambiente, né? A gente preservar, a gente cuidar e nós termos Piraquara do jeito que ela é. Os participantes foram recebidos aqui, no Parque Trentino, com um almoço delicioso para fechar o domingo. Mas as comemorações não se encerram por aí. No sábado, dia 30, haverá o Dia da Família no calçadão da Avenida Getúlio Vargas, em frente à Casa da Memória. E no domingo, a tradicional remada de aniversário. Para mais informações, acesse o nosso site.